A gente tem aqui na região sul uma das maiores frotas de arrasto de camarões do Brasil, tanto industrial como artesanal. A gente tem em Itajaí, Navegantes, o maior porto pesqueiro industrial do país. E o projeto Rebic, ele vem com esse viés de trabalhar com as pescarias de arrasto de camarão, que tem uma importância econômica e social muito grande, mas que também causam alguns impactos quando a gente pensa em termos de ecossistema. A história da Lagoa dos Patos é um dos principais berçários para diferentes espécies. O projeto Rebic, então, ele permitiu que fossem avaliados os impactos dessas pescarias artesanais sobre esse recurso na Lagoa dos Patos. Desses principais resultados, né, que nós conseguimos levantar a partir desse projeto foi que a pescaria artesanal de arrasto, ela causa um impacto muito grande nesses ambientes estuarinos, afetando cerca de 30% da biodiversidade do estuário. Os testes que a gente fez indicaram uma perda de pouco mais de 10% do camarão sete barbas, né, em termos de produção, e foram bastante satisfatórios. É claro que é só o primeiro embarque e a gente ainda precisa ter mais testes e adaptar melhor o dispositivo para que essas perdas sejam ainda menores. Então a gente tem regiões onde o modelo que a gente desenvolveu funcionou super bem e já está sendo replicado dentro dessa frota, assim como a gente tem algumas regiões que o dispositivo que a gente modelou não funcionou, então a gente está adaptando novamente para um modelo junto com o pescador que fez o teste, que disse que não funcionou, para um modelo mais adequado. A eliminação da captura desses juvenis, muitas vezes não comercializáveis, ela vai dar um ganho de biomassa nós temos uma expectativa que apareça em 2-3 anos, a partir do momento que os BRDs forem implementados em todas as redes de arrasto do Brasil. Ah, com certeza, o BRD vai ser bom para todo mundo, bom para o meio ambiente, bom para os pescadores. Ted funcionando perfeitamente, ó. Não, a rede do TED não veio garçom. Tive uma, duas, três, quatro, seis peças. E a do TED não veio nenhum. Não só a própria classe de pescadores, mas os outros órgãos aqui que participam, estamos falando a mesma língua e acho que todo mundo está com o mesmo foco, o mesmo pensamento em ajudar, né? Em querer buscar o melhor para o setor pesqueiro.